E para terminar aqui nosso vídeo, quero falar sobre uma opção, sugestão de reforço para o Cruzeiro no ano que vem, que não é um jogador muito conhecido, apesar de jogar no Santos, que é no caso do Bruno Oliveira, meio-campista de 24 anos de idade, que na minha opinião seria um bom reforço para o Cruzeiro desde 2020, onde ele surgiu com destaque na Caldense, né? Para falar a verdade, no ano passado ele foi especulado no Cruzeiro, 2021 ele jogou muito bem pela Caldense no Campeonato Mineiro, 13 partidas, 3 gols marcados e 2 assistências. Ele teve o seu nome especulado, mas acabou indo para o Vitória, onde jogou a Série B, né? Em 38 jogos, ele atuou em 32 partidas, também com 3 gols e 3 assistências. O Vitória acabou sendo rebaixado, então não teve condições de comprá-lo junto à equipe da Caldense, e ele foi emprestado esse ano para o Santos. No Santos, ele até chegou a ter alguns momentos como titular, mas nessa reta final da Série A não tem sido muito aproveitado, porém jogou com uma certa frequência, né? 22 partidas e uma assistência. Um jogador aí jogar 22 jogos no Santos, realmente um número bem expressivo. Ele só não foi realmente titular depois dessa sequência do meio da temporada para o final, que ele não teve muito espaço. Jogador que surgiu na base no caso do Bragantino, e começou profissionalmente no Grêmio Osasco de São Paulo. Na minha opinião, poderia ser uma boa opção, e tem vários fatores que ajudaria nisso, como por exemplo, ele não ser um jogador que o Santos tem interesse de comprar, e ele pertencer à Caldense, né? O Cruzeiro poderia muito bem fazer um acordo com a Caldense por empréstimo, apesar de que eu vejo que se não aparecer uma proposta realmente em dinheiro, eu acho que a Caldense até preferiria disputar o Campeonato Mineiro da primeira divisão com um jogador, e aí sim emprestá-lo somente, né, na disputa de uma eventual Série A. Então não é um nome assim dos sonhos, né? Nossa, que baita jogador, né? Nossa, números interessantíssimos. Mas pelo que eu vi de jogo dele aí do Bruno Oliveira, é um cara que gosta de sair com a bola nos pés, tanto que foi contratado pelo Santos, né? Depois de jogar muito bem a Série B pelo Vitória, e na minha opinião encaixaria bom nesse time do Pezzolano. Ele pode atuar um pouco mais avançado, como por exemplo um meia ali ofensivo, mas num papel igual o Neto Moura teria aqui no Cruzeiro, com o William Oliveira ou o Machado dando mais contenção para ele, né, para ele poder ir um pouco mais com liberdade. Eu acho que seria uma baita opção Bruno Oliveira para o ano que vem. 24 anos de idade, eu acho também que não seria muito caro se o Cruzeiro quisesse comprá-lo junto à equipe da Caldense. Eu quero que você deixe aqui embaixo nos comentários se você lembra aí do jogador que atuou aí na temporada passada pela Caldense, inclusive foi eleito um dos melhores jogadores, né, do campeonato ali, ainda mais nessa posição de meio-campistas, e foi especulado em vários times da Série A, agora deixando a equipe do Santos no final dessa atual temporada. O vínculo dele com a Caldense, pelo menos de algumas informações que eu vi, não acaba por agora, deve ir pelo menos até o final da próxima temporada. Enfim, tô curioso para ver a opinião de vocês aqui embaixo nos comentários. Só lembrando que essa informação aí também, até esqueci, né? Esquecendo, meu amigo aí, o Carlos, do Peixão News, que trouxe essa informação na última segunda-feira. Eu acabei tirando o print aqui lá no Instagram, deixando para vocês, que não vai ficar, né, no caso, com o jogador para a sequência da temporada. Bom, esse foi o vídeo, espero que tenham gostado. Não esqueça de deixar seu like, também se inscrever em nosso canal, ajudar nós aqui a chegar a 36 mil inscritos e 500 até o final desse mês de outubro. Aqui na tela final vou deixar outras duas sugestões de vídeo para vocês, que também já trouxemos aqui no canal. Vídeo de hoje de manhã, onde eu falo sobre a CIMED, esse acordo aí com o Cruzeiro, além também desse outro aqui que eu postei agora há pouco, de tarde, falando sobre a expectativa, né, do Cruzeiro com a nova patrocinadora de se tornar realmente uma potência nos próximos anos, juntamente com uma boa, bom trabalho de projeto de clube empresa do Ronaldo. Tá aqui e o link embaixo na descrição aí da UP Sports Bet para você começar a fazer suas apostas. Muito obrigado a todos por terem assistido até aqui. Até mais, valeu!